homicida! Oh! Fujam! Bagdá tá amaldiçoada! Amaldiçoada! معه سلة مليئة بالمعجنات الحلوة. أتعرف تلك المشكلة عن تقلبات الحصى؟ تعال، ألديك رجل؟ يجب أن نأخذ الفرج مع الحصى للعب فيما بعد. أفضل ساعة، اتفقنا؟ من أجلك فقط. Se afasta de mim. Acho que vou tirar a noite para descansar. Dormir pouco. Tenho andado. Os comerciantes devem estar naquele acampamento. Pare já com isso. Quem vem lá? Assalamu alaikum. Eu fui enviado por uma amiga sua que teme pela sua segurança. Como pode ver pela cabeça do cavalo, ela tinha motivos para se preocupar. Não sabemos o que fazer. Me deixe ajudar. Talvez eu possa descobrir o que aconteceu. Nós ficaríamos gratos. O culpado deve ter deixado uma pista, pegadas e um rastro de sangue. Levaram a cabeça do cavalo até o centro do acampamento. Meu cavalo, meu querido legume. Alaca. O corte da cabeça. Quem faria uma coisa tão horrível? Não olhe desse jeito para mim. Eu não fiz essa maldade. Esse era o seu cavalo? Ele foi chamado ao Hades. Não basta eu ter que me preocupar com a sede de moedas ridícula de Bagdá. Agora eu tenho que me preocupar com os meus animais. Malaca. Descanse em paz, legume. O que aconteceu aqui? Aconteceu tudo durante a noite. Não consegui ver bem. Mas eu acho que vi alguém. Mas não tenho certeza. Thank you.
Acho que sei o que aconteceu. Isso é intimidação. Alguém está tentando impedir sua chegada. Não. Quem? Quem faria uma coisa dessa? Não tenho inimigos nem desavenças. Pode haver destinos piores se você continuar pela estrada. Vou escoltar sua equipe até os portões. Você faria isso por nós? Shukran! Deus te abençoe! Depressa, nos tire daqui! Vamos. A cidade não é tão longe. Vamos. É melhor sairmos daqui. E rápido. Eu devia ter ficado em casa. Onde é a sua casa? Venho de um lugar chamado Grécia. A oeste daqui, pela água. Com meu cavalo Legume, carregamos mercadorias entre a Grécia e Bagdá. Há cidades que visitamos. Alcudes, Bassorá, até Samara. Fique por perto! Sua amiga comerciante me disse que esses produtos são para o Dairá Talmal. Né? O grande leilão é um evento enorme, então há mais demanda. Então você vai participar? Participar? Como eu queria ter moedas para gastar. Não, só vamos fornecer material para a preparação. Não pode fugir ou se esconder. Para entrar em Bagdá, tem que pagar o preço. Os guardas denunciaram alguém chamado Al-Anka. Isso confirma minhas suspeitas. Não pode ser. Será que foram enviados para nos matar? Provavelmente. Isso não me surpreende. Falamos muitas coisas contra o califado e os impostos injustos. Isso pode custar nossas cabeças, mas uma ovelha silenciosa é aliada da corrupção. Eles não gostam de oposição. Eu não me surpreenderia se nos fizessem de exemplo para outros que tentassem fazer o mesmo. Bagdá. Estão mais seguros agora. Você é incrível. Obrigado. Chegamos. Muitíssimo obrigado, Yassaid. Bagdá não é segura. Há boatos circulando nos mercados sobre comerciantes que são levados de suas barracas. Já ouviu falar de tanta injustiça? Quem faria isso? Dizem que atacam de Mi'un, comerciantes que não são daqui. Os Abássidas querem dominar todos os negócios, contanto que lucrem. As vidas são secundárias. O bilhete que os guardas derrubaram era de alguém chamado Al-Anka. É a pessoa por trás do ataque. Ouvi os guardas se referindo ao coletor de impostos como Al-Anka. O que é estranho, porque Anka não é feminino? Me diga o nome dele e onde posso encontrá-lo. Suhail vive em uma mansão a oeste de Kark. Cuidado, amigo. Duvido que ele trabalhe sozinho. Obrigado, amigo. O Afaka Kalah.